os vídeos dublados por esse canal possuem autorização do criador para serem dublados e postados aqui. Link do criador na descrição. Bicho papão, sai de cima do telhado. Deixa essa menina dormir sossegada. Júlia. Oi? O que você tá fazendo? Cantando uma música pra Yumi dormir. Uma música do bicho papão? Ah, tem lógica. Então outra. Dorme, Yumi, que a Cuca vem pegar. Essa também não, bobona. Tiana, eu quero dormir com meus pais. Tá vendo o que você fez? Tu fez minha sobrinha ficar com medo. Desculpa. O que tá acontecendo? Tô tentando dormir. A Jenny aqui tava cantando música pra Yumi dormir. E qual o problema? Bicho papão e da Cuca. Mas que deu em você, Júlia? Isso vai ficar na cabeça dela. Eu já entendi. Não precisa ficar esfregando na minha cara. Bem melhor a imagem da Cuca ficar na cabeça dela do que ela ver pessoalmente. Ela é muito assustadora de perto. E você falando assim, até parece que você já se encontrou com a Cuca. Mas eu já vi ela. Tá zoando? Não, é sério, eu já vi ela. Na verdade, ela veio me visitar. Ah, já vi você criança, anjinho, você não era. Ah, pois é. Pra ter o azar desse ser do folclore vir me pegar. Relaxa, não foi só você que se encontrou com o ser do folclore. É sério? É mesmo, você não é a única. Tu também, Júlia? Sim. E como foi? Bem peculiar. Do que vocês estão falando? Tive uma ideia. Yumi, quer ouvir umas histórias bem legais? Que tipo de histórias? Legais. Quero sim. Tá fazendo o quê? Acertando dois alvos com o tiro. Explica. Descobrindo como foi o encontro de vocês com os seres do folclore e consertando o seu erro de cantar aquelas musiquinhas pra Yumi. Tá, mas você também vai contar a sua. Justo. Vamos pra sala, Yumi. Tá. Vocês duas também. Sala, agora. A Yumi não deveria estar dormindo? Galera, a Yumi não deveria estar dormindo? Sim, mas a Jane ali fez o favor de cantar a música do Bicho Papão e da Cuca pra Yumi. E agora ela não consegue dormir. E vocês vão fazer o quê? Vamos contar como foi nosso encontro com o folclore. Vocês também se encontram com um deles? Tá zoando, você também? Ótimo, quanto mais histórias, melhor. Vem! Ana, por que a Yumi ainda tá acordada? Então, a gente vai contar sobre os nossos encontros com os seres do folclore. Vocês também? Todo mundo aqui já encontrou um? É o que parece. Então vamos ter uma noite muito legal. Vamos começar logo. Então, quem vai começar? Deixa que eu começo. Nessa eu me encontrei com a Cuca. Faltou a luz? Ana, você precisa ir dormir. Me dá o irmão mais velho que eu durmo. Pera! Tu pediu um irmão mais velho? Sim. O que aconteceu? Tinha se cansado do Adrian? Não, é que eu não conheci ele ainda. Oi? Vocês não cresceram juntos? Quando eu conheci ela, nem passou pela minha cabeça que ela era minha irmã. Irmão? Por essa eu não esperava. Tá, continua, Ana. Minha filha, do jeito que você quer é impossível. Então, eu não vou dormir. Você tá bem desobediente esses dias, né, mocinha? Deixa ela. Ela pode ficar assim a noite toda. Não vai aguentar ficar acordada. Tudo bem, vai. Vamos ver até onde você vai. Não entendo porque é difícil ter um irmão mais velho. Eu já vi gente pedindo um irmão mais novo e os pais acertaram. Porque esse lugar é tão grande, a cozinha fica muito longe do meu quarto. Por que os sensores não ligaram as luzes? É melhor eu mesma ligar. Meu pai falou que alguns luzes são interruptores, caso os sensores não funcionem. Por que não liga? Olá, pequena! Quem é essa? Chegou a melhor parte! Quando eles tentam escapar! Esse anão, pra que lado era o quarto dos meus pais? Achei! Minha filha, o que você tá fazendo nos corredores a essa hora? Pai!
Ana, o que aconteceu? Tem uma coisa me seguindo. Uma coisa? Que coisa é essa? Ela tem uma aparência de uma velha, um corpo parecido de jacaré e olhos assustadores. Olhos assustadores? Quer dizer... assim! Acontecendo? O que é aquela coisa? Onde estão os guardas? Pequena! Cadê você? Espera, por que eu vim pra biblioteca? Eu deveria ter um lugar mais aberto, como o jardim. Pra que lado ela foi? Essa garotinha tem sorte de morar em um lugar tão grande assim. Tá difícil achar ela. Bom, assim é mais divertido. Vamos ver onde eu vou procurar ela agora. E o que será que ela fez? Até agora eu não encontrei ninguém. O que eu posso fazer pra ir embora? Ai. Ai, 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 ai. Ai, por quê? Esse livro é diferente. É pesado. Um livro de magia. Não é nada impressionante, tem muitos desses por aqui, mas... essa letra é do meu pai. Pera, será que eu posso usar magia pra me livrar daquela coisa? Sim, mas eu comecei a treinar há pouco tempo e eu não sei muita coisa ainda. Então acho que não adiantaria muito. Mesmo se for o livro do meu pai. Habilidades para usuários de fogo para Ana. Pra mim? Sim, tem a letra do meu pai. Ele fez esse livro pra mim. Deixa eu ver direito. Tá tudo em ordem de dificuldade. Será que com isso eu posso derrotar? Bom, não tem muita escolha, mas vamos tentar. Acho que eu só vou conseguir fazer esse. Vamos tentar. Essa garotinha se escondeu muito bem. Minha paciência já está acabando! Vou pegar ela de uma vez! Consegui! Mas ainda tem um problema... Te achei! Não, não, não! Não vai fugir! Sem saída, garotinha! Fazendo? A temperatura aqui tá aumentando? O que essa menina tá fazendo? E como? Mas o que foi isso? Quem é essa menina? Como ela fez isso? O que está acontecendo aqui? Que tipo de criança é essa? Eu tenho que ir embora! E rápido! Porcaria! Como isso queima? Ai, já é de manhã? Meu quarto? Será que aquilo foi um sonho? Finalmente a mocinha acordou. Você tem algumas coisas pra explicar. O que foi que eu fiz? Eu tava dormindo aqui. Sei. Então explica por que você estava dormindo na biblioteca. Hã? Encontraram você dormindo na biblioteca. E lá tinha marcas de queimado em forma de garras. Então foi real? E ainda esse livro estava junto com você. Um livro que eu estava fazendo para quando você estivesse pronta para usar as suas habilidades. Então, suponha que você foi testar alguma das magias que estava aqui. E isso foi muita irresponsabilidade sua, Ana. Não só o uso dessa magia em um lugar fechado, mas poderia ter causado um incêndio. Para uma criança da sua idade pode ser muito perigoso usar uma grande quantidade de energia de uma só vez. Não sei como achou esse livro, mas gostaria de saber o que você estava pensando. Pai, eu não fiz por querer. Tinha uma coisa me seguindo. Eu me levantei pra beber água, eu tava no corredor, ela apareceu atrás de mim. E que coisa era essa? Ela tinha uma aparência bem velha. Tava usando um vestido todo preto, um chapéu de bruxa e tinha umas características de jacaré. Sério que você descreveu a Cuca? Mas é sério, o pai tá me perseguindo. Olha, filha, vai trocar de roupa que nós vamos terminar essa conversa no café da manhã. Tá bom. Enfim, então, caros telespectadores, gostaram? Que noite agitada você teve esse dia. É, eu sei. Tô
feliz por ela não ter voltado, porque eu não iria conseguir fazer aquilo de novo. E chateada porque o papai não acreditou em mim. E quem iria acreditar? Certo, quem é o próximo? Vamos ver... Júlia. Por que eu? Quem é a responsável pela Yumi não tá dormindo? Pelo argumento. Tá, vou começar. Continua. Raposetas do meu coração, qual é o seu folclore favorito? Comentem nos comentários pra eu saber. Vou dar muitos corações para vocês. Beijinhos da Ana e tchauzinho. Acabou! Aproveite, se ainda não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e deixe o seu like.